Boa tarde, amigos. Aqui vos fala o Matheus Chibus do canal Siquetum. Isabela Andrade, ela me fez aqui a pergunta muito interessante que é: boa noite, Matheus. Primeiramente, gostaria de agradecer e parabenizá-lo pelo canal, um dos abrigos da razão em meio à balbúrdia da cultura brasileira. Recentemente li No Caminho de Isfahan, primeiro volume da obra prustiana. Fiquei verdadeiramente intrigada em relação às intenções do autor. Não posso aceitar ingenuamente que Proust escreveu a sua obra colossal com o desejo de retratar a luta do espírito da atividade criadora contra o tempo, diante da impossibilidade de se encontrar na vida real um ponto fixo de referência ao qual o nosso eu possa se prender, conforme descrito no prefácio da editora Nova Fronteira. Infelizmente, meu conhecimento filosófico ainda é muito pequeno para que possa discernir as intenções do autor e desconheço críticos literários que façam análise competente desses aspectos. Inclusive, aceito recomendações de críticos literários. Como você, eu sei que você conhece tanto a literatura francesa quanto os aquíferos filosóficos que alimentam o modernismo, gostaria muito de saber a sua opinião a respeito de Proust. Então, Isabel, tudo bem, né? O Marcel Proust, a obra dele, em toda a sua obra, ele escreveu apenas um único romance que foi A La Recherche du Temps Perdu, né? Em busca do tempo perdido, que teve cerca de 7 volumes. O primeiro é No Caminho de Isfahan, né? Então, o ponto que o Marcel Proust coloca é um ponto que em seguida vai ser muito presente na filosofia francesa. Nem tanto em outra, na filosofia de outros países, mas na filosofia francesa. Em outros também. Que é o seguinte: quando se fala em busca pelo tempo perdido, o que é que se quer dizer? Todo tempo é o mesmo tempo, correto? Mas esse tempo, ele é algo que, de certa forma, uma pessoa não pode voltar a ter. Então, em primeiro lugar, você tem essa visão tipicamente, de certa forma, aristotélica, que o que foi feito, aristotélico tomista, que o que foi feito não pode, ser desfeito. Existe uma questão na Suma Teológica que ela fala que mesmo Deus não poderia desfazer o que já foi feito. Seria uma impossibilidade lógica. Mas essa é apenas a primeira camada de significado. Porque, na verdade, o que é que acontece? A aparente ideia do Marcel Proust aí é uma ideia que é proveniente principalmente que depois vai ser encontrada na escola tradicionalista. A escola tradicionalista muito claramente se inspirou no Marcel Proust nesse respeito. Especialmente o René Guénon. Muito claramente você tem aí uma influência literária. Aliás, isso é algo que foi pouco estudado até hoje, as influências literárias sobre a escola tradicionalista. Que qual é essa ideia? É que cada tempo ele é diferente qualitativamente do outro. Existe uma diferença entre os tempos que ela não é apenas quantitativa, não é apenas por uma variação de uma grandeza matemática. Em cada tempo existe uma qualidade diferente. Por exemplo, o narrador Em Busca do Tempo Perdido, ele vai lembrar que eu me lembro, na minha memória, todos os dias eles eram de um jeito naquela época. Hoje são do outro. De outra maneira. A
naquele tempo ele é qualitativamente diferente do outro. Não é uma diferença apenas quantitativa. Realmente existe algo que faz com que cada momento, cada período no tempo seja diferente do que veio antes. E essas diferenças são algo que não pode ser reavido. Você não pode tentar dobrar o tempo para que esse momento qualitativo volte a ser o que o tempo qualitativo, o que o tempo já foi no passado. No caso, essa é uma ideia muito típica da escola tradicionalista, perennialismo, né? do René Guénon, do Wolfgang Smith, etc. De que cada tempo é uma coisa qualitativamente diferente. Eu suspeito que eles se inspiraram no Marcel Proust. Não tenho certeza. Existe um filósofo alemão recente, ainda vivo, é um homem de 70 anos, que é um grande filósofo, chamado Anton Friedrich Korr, que ele também tem uma teoria do tempo qualitativo, que no caso é inspirada no Marcel Proust, mas que essa ideia é muito associada à escola tradicionalista. Então, eu suspeito que o Marcel Proust seja quem deu a origem dessa visão. A ideia está contida já no Marcel Proust. Inclusive, essa ideia de que você vê nessa mudança qualitativa nos tempos um processo gradual de declínio. Está contido, sim, no Em Busca do Tempo Perdido, do Marcel Proust. Que com o tempo você... Inclusive o processo é o mesmo. Você vê que começa a haver uma vassalagem das classes do passado aristocráticas, né? Família de Guermantes, etc., pela casta dos Vachas, a casta dos comerciantes, dos burgueses, como é o caso dos Swan. Os Swan era um filho de judeus da Alsácia, que de repente ele se torna algo maior do que quase todo mundo. De repente ele se torna, ele passa a ser considerado um grande nome. Ele começa a andar nos ciclos do Príncipe de Gales, do Conde de Paris. O Conde de Paris é o herdeiro do antigo trono francês, seria o que o Príncipe Imperial é no Brasil. Sendo uma pessoa de origem relativamente desconhecida. Por quê? Porque ele tem dinheiro. Você encontra já também na obra do Marcel Proust esse declínio e essa transição das classes. Dos Ksatrias para os Vachas. Né? E até o Ksatria passa a ser, de certa forma, subserviente aos Vachas. Mas no fim o Vacha ele acaba se queimando pelo próprio vício burguês. É o que acontece com o senhor Swan. Né? Até hoje eu confesso que eu nunca encontrei ninguém que nos mostre, que trabalhasse essa semelhança. Não tem nenhum crítico do Marcel Proust que eu pessoalmente goste. Não. Eu acho que até hoje nenhum entendeu muito bem o que era essa mensagem que ele queria passar. Alguns tentaram entendê-lo,
num sentido existencial, mas eu acho que tem uma dimensão aí que é mais metafísica do que existencial. É porque a obra do Proust, ele não necessariamente é um autor monotônico, ele é politônico. Se alguém tiver alguma obra literária que ela me explique a esse respeito, eu me sentiria muito feliz de ver. O melhor livro que eu já vi a esse respeito foi o do Jean-François Revel. O Jean-François Revel era um liberal americanista, um desses franceses americanizados, que eu não gosto muito, chamado Cyprus. Sobre Proust, que eu acho que até agora é a melhor obra já escrita sobre Proust, porque você tem ali um literato que ele tem realmente um grande conhecimento filosófico, ele é um autêntico filósofo. Então é fundamentalmente isso. Um forte abraço a todos e até logo. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, dê o like, comente o vídeo, compartilhe nas redes sociais e reze por mim. Seja membro do canal, faça o curso de filosofia prática, curso de teoria literária e crítica cultural. Ajude no apoio também, principalmente, reze por mim. Pois um forte abraço a todos e até logo.